diré el que em surt del cor, i el que em surt del cor és explicar com el vaig conèixer. El vaig conèixer, jo penso que devia ser el 89, una cosa així, o el 90 màxim, i vam anar amb Enrique del Río, que feia 20 anys que no es veien, i es van abraçar molt efusivament, i quan ja s'abracen efusivament se fan la pregunta aquesta tòpica i tonta de dir, què haces? I Marcos, davant de la pregunta que què haces, contesta: estudiamos el poder, la forma dominante en que se ejerce, y buscamos formas alternativas más amorosas, más femeninas, más solidarias, más cooperativas. A ver, ¿qué has dicho, camarada? Yo no conocía de res. Repite, ¿puedes repetir lo que has dicho? Total, que tenia 5 minuts de temps, la secretària ens va dir que no tenia temps, ens vam seure i vam començar a explicar el que fèiem. Els uns i els altres vam estar 2 hores. D'això em fa 23 anys, i sé que fa 23 anys perquè acaba de néixer son fill, i sé que son fill Pau té 23 anys. Marcos, com tots sabeu, és economista, educador popular i autor, entre altres coses, d'una tesis doctoral que ell ha fet en 3 llibres. El primer ja el coneixeu tots, que és Humanitzar lo infrahumano, per mi és el llibre més important així com a base filosòfica profunda del per què d'una altra economia, del per què d'una economia social i solidària, del per què d'una altra economia, senzillament. El segon es diu Hacer real lo posible, i el tercer, Una educació per a una economia de l'amor. Aquest tercer està escrit en portuguès, els dos primers els hem traduït al castellà i els han publicat dintre la col·lecció de llibres d'Icària, que juntament amb la Xes i de l'editorial Norden es fan. En tenim uns quants exemplars aquí, si algú després en vol comprar un, doncs podeu comprar-lo i Marcos us el dedicarà. Avui, no obstant, el motiu de la xerrada, bàsicament, en independència de que se li puguin preguntar altres coses que em penso que poden ser motiu de debat, és... Perdoneu, és que ara me'n dono compte que estic parlant en català i el pobre, sí, normal, i el pobre Marcos té dificultats. Digo, acabo dando la palabra, va a hablarnos de los movimientos sociales en Brasil y de los movimientos que hay ahora de protesta, y a continuación hacemos un pequeño diálogo y debate. Por lo tanto, la palabra a Marcos. Gracias. En una de los afiches que teníamos en la marcha en Río, el 17 de junio, estaba perdonen el desconforto, las molestias, perdonen las molestias, estamos cambiando Brasil. Perdón por la molestia está en todas las los afiches del ayuntamiento y sus obras en las calles y tal. Y aquí podemos decir, estamos volviendo al mundo con cabeza hacia abajo, no sé cómo se dice. Y simplemente decir que lo que está pasando en Brasil, yo creo que es semejante a lo que pasa en casi todo el sur de Europa, ¿no? Aunque haya diferencias locales, pero lo que pasa es que el mundo de nuevo no está contento. Y ahora los capitalistas no tienen a quien acusar. En 68 tenían al comunismo, entonces ponían toda la culpa. Ahora no tienen a quien van a acusar. Entonces crearon el terrorismo y están siempre buscando algún chivo expiatorio, pero no tienen a nadie para culpar. Y este es un punto interesante. Otro punto importante es que la mídia alternativa, las redes sociales, son un instrumento de comunicación, de convocación y movilización que no había en el pasado y que tiene una eficacia desde el año 99, cuando logramos movilizar activistas de todo el mundo para ir a Seattle, en Estados Unidos, para impedir un acuerdo comercial internacional que de nuevo iba a proteger a los grandes capitales contra los pueblos. Y logramos, y las seguridades movilizadas para defender el encuentro
não tinham cabeças a cortar. Por quê? Porque tudo foi feito assim, que houvera uma organização central, vertical, nada que pudesse ser acusado, era responsável. E cortado, se ela não convoca mais, nada mais passará. Igual está passando em cada país. Então, no caso de Brasil, não tem quem reprimir, quem pôr na prisão, quem condenar, etc. Eu creio que tanto a mídia, a informática, as redes sociais, como a horizontalidade dos movimentos traem uma questão a reflexionar sobre o que é a política em la nova sociedade, em el novo tempo do século XXI, etc. O que é a ser política? Que conceito de poder? Que reto de la democracia? Não? Como concebir e construir uma outra democracia? E eu queria terminar com uma menção à la economia solidária e a outras vertentes, como as ecoaldeias, que são agora um movimento global e que fazem, a nível de uma comunidade rural, uma transformação econômica, social, ambiental e cultural profunda, criando condições de vida, de produção sustentáveis ecologicamente, em forma autogestionária de gestão e com a ideia de conectar-se em redes com outras ecoaldeias e com outro movimento chamado Cidades em Transição, que está sendo esse tipo de câmbios de las ecoaldeias em bairros de las ciudades, como 300 ciudades do mundo que já estão com núcleos de ciudades em transição, fazendo eco-bairros, eco-ciudades, com a ideia de transformar com um horizonte de largo prazo, planificação em 30 anos, não? Tomando em conta que haverá um colapso energético em os próximos 30 anos, e tomando em conta que as desigualdades são tão profundas que, temprano ou tarde, vão romper-se, como podemos, desde agora, criar um novo para que não nos corra este câmbio despreparados? Já estaremos cambiando. Por que não cambiar agora? Porque tendremos que cambiar quando venham os desastres. Essa é a lógica da planificação de ecoaldeias e de cidades em transição. A economia solidária está expandindo-se muito, sobretudo a partir da crise. Há um grande potencial, porque a gente se disse, este mundo, este país não pode seguir por esse caminho mais, não aguentamos mais. Pero parece que não há alternativas. E aí, eu creio, os movimentos cooperativos e solidários são uma alternativa real que já existe e que teria que apresentar-se à população como a outra economia, uma socioeconomia, uma economia social solidária. Este e solidária é dispensável. Economia social, a serviço de lo social. Solidária, o valor central é a solidariedade. Eu creio que nos falta, todavia, ter mais visibilidade, aproveitar mais as brechas do sistema e ocupar espaços de poder político com gente que tenha a consciência de que não haverá câmbio institucional se não há câmbio personal, em sua atitude, comportamento, modos de relação, verdade? E para isto, há que reconhecer a cada outro com
como tão digno quanto eu de ser empoderado ou de empoderar-se. A verdadeira democracia é o empoderamento de cada pessoa e cada comunidade e cada povo para volver-se sujeito de seu próprio desarrollo. Verdade? Então, para isso, eu tenho que alegrar-me quando um companheiro, uma classe social se empodera e se vuelve sujeito e eu já não sou necessário como líder. Mas isso é um cambio profundo de valores, de atitude, e uma tem que desenvolver a humildade, não? E é o amor que eu chamo, é acorrer ao outro enquanto outro, e não enquanto projeção minha. Se não encontro outro em la diferença, e é com a diferença que nos volvemos mais ricos por la complementaridade de nossas competências, atributos, capacidades e potenciais. Então, por isso escrevi esse livro 3 com o título Educação para uma Economia do Amor. Sin embargo, o amor, podemos depois, na discussão, tratar de traduzir como podemos pensar uma economia do amor. De hecho, é um reto e eu estou disponível para discutir. Mas é verdade, eu me sinto contente, muito feliz de ver o que está passando em Brasil e vou contar-lhes um pouco porquê. Mas antes quero dizer que estou muito feliz de estar aqui. Eu elegi vir 4 dias acá, voltando de um viaje à França, em vez de ir a estar com minha mulher, ex-mulher e madre de Pablo, meu filho, e com Pablo, que está visitando, aproveitando vacaciones e tal. Mas hacía 3 anos que não venia e era demasiado. Então, vim aqui por esses 4 dias e estou muito contento de ver a vocês, vários de vocês, outra vez e outra vez e outra vez. Además, eu tratei de acompanhar um pouco tudo o que está passando por acá. E é um pouco irônico que Espanha assistiu nos anos 80 de América Latina, em que nós estávamos no fundo do poço, uma década perdida de desenvolvimento e uma crise brutal de endeudamento público, sobretudo, a parte de endeudamento privado que tinham as empresas, las tomou o governo, e não por caridade, sino porque ela havia feito quase todos os avalado os préstamos dos grupos privados, e quando eles não podem pagar, paga o governo. Então, passa a ser parte da renda pública, e com isso passamos uma década de desastre, nos 80. E seguimos no desastre do endeudamento público. Sin embargo, estamos pagando. Pagando com a sangue da gente, com a deterioração dos serviços públicos e com a mala educação, mala saúde, muitas favelas, uma insegurança crescente, violência urbana, uma falta de política urbana, verdade? E tudo isso afetando a grande maioria da gente. Mientras que uns poucos seguem beneficiando-se de um sistema basado em uma economia de exportação de matérias-primas. Uma economia que está mais interessada em o que podem ganhar com as exportações que em investir em la sociedade e no mercado interno do país. Uma economia que busca a modernidade fazendo obras faraônicas que custam demasiado e que, de novo, mostram ao povo que ela não é prioridade. As obras vão servir, mais que todo, a empresas. Um exemplo é o de Rio. Eu já lhes contei, há 3 anos, mas houve uma história depois disso.
Eu lhes contei sobre esta grande empresa alemã, ThyssenKrupp, que depois de não lograr ubicar-se em Rússia, foi para Maranhão, no norte, noreste de Brasil. Tampouco lá aceitaram allá, vino para Rio, onde havia todas as facilidades fiscais para que se instalaram aí a produzir, a convertir uma área de manglares, que era de proteção permanente por lei, 9 quilômetros destruídos para construir uma fábrica, uma usina de acero, mais outra usina de termoelétrica para fazer o acero, e 2 terminais portuários, um para importar carvão e o outro para exportar o acero de baixa qualidade, que ia ser reconvertido em acero, em tubulações e lâminas para autos e todo o demais, em outra fábrica dos Estados Unidos, que pertence também à ThyssenKrupp. E isso isso em la cidade de Rio de Janeiro. Uma poluição brutal de las águas destruiu a vida, o médio de vida de 80 mil pescadores e suas famílias, afetou a qualidade das águas, do mar, da água dulce, que era, que é condição de vida para as famílias cercanas da fábrica. Todo isto impunemente, com o nome de desenvolvimento e tal. Então, claro que há uma revuelta em la gente, há uma indignação silenciosa que não se manifesta em geral, porque o cotidiano de Rio são as novelas de televisão, o futebol e o carnaval, e parece que com pan e circo a gente vai estar tranquila eternamente. De repente, uma explosão inimaginável, que nadie podia esperar, começando com o tema do transporte público, estudantes, 8 anos de movimentos callejeros, pequenitos, demandando passe livre para os estudantes em todo o país. E esta foi a 5ª manifestação que se deu em São Paulo, el 6 de junho. Como? Jueves 6 de junho, justamente. Tu estavas? Bueno, tu estuviste na marcha? Bueno, ele poderá contar mais que eu sobre esta. E de aí, bueno, houve uma repressão inimaginável, verdade? Desproporcional, que generou um mal-estar em la gente de la calle, los que passavam, em las oficinas, todos os que foram afetados por el gás, por las bombas, por los tiros de caucho, e que dizem que são de efeito moral, e nós outros decimos que são de efeito imoral, porque afetam la gente e salen com sangue, e a vezes perdem uma visão de um ojo, e a vezes estão com agujero em la espalda e por aí vai, ¿verdad? Então, de aí começaram outras manifestações e outros temas que não estavam em la agenda do transporte público. É dia 17 de junho, é decir, 11 dias depois, hicimos uma manifestação. Eu ia mostrar-lhe só uma foto que já enviei a alguns de vocês, de la Avenida Presidente Vargas, que é uma central no centro de Rio, totalmente llena. Hicimos o cálculo aqui na máquina calculadora, e que eram 5 mil metros de gentes empaquetada uma com a outra em uma avenida de uns 50 metros de ancha. E isso
calculado dá 1 milhão de participantes. Claro que a mídia deu somente 300 mil. Quando a mídia disse 300 mil, uno multiplica por 3 e terá mais ou menos o que é a realidade. E, então, em esta de Rio, eu também estava com uma irmã minha que tem uma saúde não muito boa, e com Paula, companheira, e os três anduvimos junto com mais gente, amigos, companheiros de Pax e outros mais, marchamos durante uns 3 quilômetros até mais allá de la central de Brasil, a famosa carretera com ferrocarriles, não, que fazem parte do filme, da película Central do Brasil, nos 3 quilômetros de andança, até que chegamos aí, e aí começaram algumas sinais de violência. É que havia grupos de jovens ou homens, todos mascarados, com palos, e que, claro, que estavam aí para outra coisa, que não era manifestar-se. Eu, incluso, isso é um contraste entre a experiência de los 3 quilômetros e o que passou em seguida. Em 3 quilômetros de marcha, havia um diálogo silencioso entre a gente, cada um com sua ficha, leyendo uno a los otros, y los que nos gustaba hacíamos foto y cantábamos y gritábamos consignas. Era una fiesta, ¿verdad? Y la gente estaba ahí protestando con mil temas diferentes y a la vez una sintonía, ¿eh? Una sintonía algo parecida con lo que es un festival de jazz o de música brasileira, onde se encontram 3-5 mil pessoas ouvindo juntas um grupo musical que nos une a todos com a beleza que produz. E aí estávamos unidos em la diversidade. Foi muito lindo isto. E esse diálogo não passava em el passado. É a primeira vez que eu tenho uma experiência mais personal em metros a 1 milhão de pessoas, né? Quedar ao lado da calle, em la acera, com minha ficha e a gente passando e comentando e parando e fazendo fotos e mostrando o suyo e seguindo, e outros vinham durante 1 hora antes de começar a marchar. Bueno, quando estes grupos começaram a agredir e a quebrar vidros de um ou outro edifício, e chegando mais cerca da alcaldia, que é um pouco mais lejos, aos 5 quilômetros, começamos a ver a violência, tratamos de impedir, tratamos de sentarmos no suelo e cantar o hino nacional, para mostrar que era uma marcha pacífica e que queríamos ser ouvidos. Não queríamos romper ventanas, nem autos, nem queimar caminhões, etc. Não? Bueno, esperamos que a polícia fosse apressar os agressores. Eles começavam a romper os semáforos, a baixá-los, a romper os a luz de los semáforos e a queimar autos e coisas que não tinham que ver com a marcha. Que passou? A polícia começou a atacar a nós outros e não a los que estavam rompendo todo. E se quedou muito claro aí que havia uma pactação entre um e outro, que esses podiam bem ser infiltrações, provocadores para desmoralizar a marcha, como vocês conhecem historicamente aqui também em Estado Espanhol, como um todo, em toda uma larga história. Então, eu pensei, bueno, isto é uma indignação muito grande que eu não sente, não? Tuve que sair com as duas que estavam cerca mim e fomos andando em passo rápido,
de vuelta hasta Cinelândia, outros 3 quilômetros de vuelta, pero no em paz e tranquilidade, sino que com a polícia correndo atrás e echando bombas e atirando e todo, aunque estávamos saindo, não? Toda uma quantidade de gente volviendo e eles atacando. Eu percebi que queriam intimidar e desmobilizar a gente para que não vuelvan a manifestar-se. Quem mandava em la polícia era o governador do estado de Rio, Sérgio Cabral, que, bueno, é parte da base do governo federal, PMDB, governo, ¿verdad? Acuerdo, contraparte do PT no governo. E foi apoiado por Lula em sua campanha em 2010 e todo o demais. Bueno. É o alcalde de Rio, que se chama Eduardo Paes, e que é de la mesma calidade ou mala calidade que é o governador, e que está fazendo brutais câmbios em la ciudad sem respeitar la gente, isso no mais para proteger os interesses do grande capital. E isso ao redor do tema da Copa e das Olimpíadas. Copa de 2014 do mundo e Olimpíadas em 2016. Isso ha sido um fator de indignação da gente, porque sabe que só 12 estádios de Rio já são um grande escândalo. Um que é o estádio chamado Engenhão, um grande engenho de canha, é uma usina de canha, Engenhão, que é um estádio hecho em 2003 para, no, 2007 para os Juegos Pan-Americanos. E esse estádio está para cair, para. Então, já não há juegos ali e não se pode usar o estádio e estão discutindo se o reformam ou o bajam para poner outro em seu lugar. E é Maracanã, que todos conhecem e que ha sido reformado em 2007 por mais de 1.000 milhões de reais e agora estão poniendo mais de 1.000 milhões de reais para reformar o reformado. Com 7 anos de distância, 7, 14, 6 anos de diferença no máximo. Como reformar? Assim, há que cambiar, há que sacar a parte onde vai o pueblo, que paga muito pouco, e põe sillas aí, e aí ganharemos mais. Então, diminuíram o tamanho, a capacidade do estádio, e o fizeram mais elitista para os Juegos de 2014. Custando muitíssimo, mientras que hospitais. Eu tenho uma outra película, eu vou mandar para a lista de vocês e dos outros que queiram, busquem com Juan Luis, uma pequena película de uma brasileira, falando inglês muito, muito bem, e que explica. Tu has visto também, bueno, La Carla, verdade? Vale a pena, porque há imagens muito buenas. E em 5, 6 minutos ela explica claramente como tudo isso está passando e com imagens e tudo o demais. Então, añadimos ao problema mais estrutural, é o problema da Copa, dos gastos públicos não consultados com a população, o endeudamento para a Copa e para as Olimpíadas, tudo o que a gente não conhece, pero, e aí digo eu, é trabalho de hormiga que hacemos, não? Criamos em 2006 um grupo chamado Comitê Popular del PAN, que são os Juegos Pan-Americanos. Hicimos esse trabalho de educação, de investigação, de acompanhar a execução do presupuesto municipal. E agora estamos fazendo igual Comitê Popular da Copa, acompanhando o presupuesto federal, estadual e municipal em 12 cidades
de Brasil para informar a gente de como se está usando, se estão usando os fundos públicos para proteger interesses privados e não populares. Aunque é muito difícil oponer-se ao desporto, porque a gente gosta de futebol, claro. Então, começam a dar-se conta quando o alcalde saca uma comunidade inteira de um sítio. Bueno, o que estou contando, vocês viveram há 20 anos, verdade? E sabem muito bem, lo estão fazendo igual em Brasil, remoção de las comunidades pobres que não têm recursos, e aí venimos, apoiamos, fazemos marchas locais, denunciamos a alcaldia, todo o que é possível para defender o direito a viver em el sitio onde estão há 50, 100 anos. Muitas dessas comunidades já foram removidas há 50 anos, quando Carlos Lacerda, alcalde, hizo uma grande limpeza de la ciudad, sacando o que eram favelas em colinas centrais de Rio e echando-los muito lejos. E agora o lejos se volvió cercano, porque a ciudad sigue crescendo sem limites, sem limites. Bueno, esta reação cambiou um pouco o eje, passou de los estudiantes e jovens para os setores de trabalhadores que também estão afetados por la crise permanente do capitalismo brasileiro. Médicos, enfermeiros, trabalhadores de obras, os policias ameaçaram ir a ser huelga também. Alguns policias, de hecho, não foram a trabalhar el 11 de julho, que foi a huelga general e marchas em 156 cidades de Brasil, haciendo marchas, exigindo reformas, reforma política, fim da corrupção e mais as demandas de passe livre, de auditoria da deuda pública, de inversões em la saúde, la educação, caridade, FIFA. Era o que diziam vários afiches. La FIFA está mandando en el país. La FIFA disse onde invertir, quais estádios não estão buenos e têm que rehacerse. Ah, por quanto? Quem vai pagar? Não, vocês se ofereceram como sede de la... Então, vocês têm que descobrir e fazer. Se não, nós vamos. Vamos a outro país, disse Ney. Chantaje continua. La FIFA, uma instituição podrida, não? Que está denunciada por 1000 ilegalidades, sigue sendo a mais poderosa do mundo, a grande empresa transnacional do futebol. Então, por lo menos, a gente disse educação, saúde, qualidade, FIFA, para dar um recado, verdade? Que é mais importante, outro afiche que dizia, queremos saúde e educação mais que Copa. Não diziam no Copa, mas mais que Copa. E por aí vamos. Não? Então, a sectorialização da protesta ha sido um passo importante. E eu dizia, em nossa comida, há uns dias, eu dizia que eu tenho a convicção que, aunque nós podamos fazer uma análise de classe no Brasil, detalhada, identificando diferentes setores das classes oprimidas, trabalhadoras, com as classes médias, que têm vários capas também, hasta os ricos, que são de diferentes níveis, e pá, pá, pá. E eu pongo todo em dois grandes grupos: os que vivem do capital, da renta de seu capital, e os que vivem de seu trabalho. Eu creio que esses dois blocos são incompatíveis. E quando se pergunta, o que passou, Brasil iba tão bem? O que passou que está a gente em la calle? Quem iba bem? Cara pálida, decimos nós outros.
Os ricos, claro, eles estão contentos. Há décadas, eles lograram ser a hegemonia da democratização do país depois da ditadura. Eles han logrado cooptar a democratização para que fuera democratização do capital e não do bem viver para a maioria. Então, a gente estava sordamente indignada e quando apareceu uma oportunidade, se foram a la calle e aí tienes espontânea, não? Não houve, uma chamada de los sindicatos para el 11 de julho, pero los sindicatos andam imuebles, verdade? Hace 12 anos, os movimentos sociais estão divididos. Durante os 12 anos, o governo Lula e Dilma han logrado poner um colchão caliente sobre as contradições entre as classes, apresentando-se sempre como governo popular, fazendo alguns programas sociais efetivos que melhoraram a vida de muitos milhões de miseráveis, aunque sigam existindo 26 milhões de miseráveis, segundo o cálculo do governo Dilma, mas outros milhões saíram da miséria e comem 3 vezes ao dia, que era a consigna de Lula, verdade? Então, caramba, com esta imagem já saiu por el mundo que o PT ha hecho milagres, logrou equilibrar o capitalismo com o social, criou um mercado social, um capitalismo social que quitou uma quantidade de milhões de la miséria e blá, blá, blá. Hasta que se rompe o equilíbrio inestável que teníamos e a gente se manifesta como infeliz, insatisfeitas e demandando todos os cambios que são necessários. Aí há uma quantidade de aspectos complexos em el quadro e que vou mencionar um no outro. A direita militar não quer que siga o trabalho da Comissão de la Memória e la Verdad. É um trabalho muito importante de direitos humanos que Dilma criou. Le doy uma medalha por isto, porque ha sido um acto de coragem, aunque ela não podia ser menos que isto, sendo uma ex-torturada da ditadura, verdade? Por lo menos criaram uma comissão que investigara os crimes de los militares em nome de quê? De uma ditadura, de um autoritarismo antipueblo brutal, que además de ser violência por todas as partes durante 21 anos, endeudou o país de uma forma brutal. Então, a Comissão Memória e Verdade está investigando os torturadores, as responsabilidades, os mandantes e começando a exponer estes nomes. E para complicar, os militares, sem esperar o informe que vai ser a Comissão, temos grupos jovens de escracho. Como se diz escracho? Escracho aqui, verdade? Eu supe que vocês já têm essa tradição há muitos anos. Para nós é novidade, não? E se vão na casa de um dos torturadores, se queda na porta com afiches e gritos e denúncia. E a mídia ha dado cobertura para estes. Então, se quedou um novo problema para os militares que seus nomes aparecem como torturadores para suas famílias, seus conhecidos, muitos são empresários, verdade? E eram torturadores, alguns estão jubilados e não querem aparecer e estão. Então, a direita militar tem um grande interesse em que caiga a presidenta Dilma imediatamente e estão tratando de manipular as manifestações com afiches também e com facas, bandas grandes, pancartas grandes,
com dichos todos contra a corrupção, contra os mensaleiros, para que os mensaleiros são os que pagavam mensualmente para os deputados que votaram os projetos de lei do governo e blá, blá, blá. E foram denunciados antes que Lula saliera de presidente, e houve um julgamento muito público por el Supremo Tribunal Federal. Não saiu cada La Globo, que nunca hace isto, estava mostrando todos os dias o que estava passando no Supremo Tribunal em cada um dos casos de acusados. Claro que isto tinha um dedo de militar, porque estavam tratando de sacar o governo elegido por la maioria. Então, este é um componente de las manifestações militares de derecha, com cartas e afiches dizendo, incluso, además de contra la corrupción, dizendo: abaixo é comunismo. Como comunismo? Hace 22 anos não conhecemos mais que o capitalismo globalizado. Ustedes se equivocaram de blanco, ¿verdad? Eles se denunciam, eles mesmos, ¿no? Bueno, el outro ha sido a reação do governo. Uma reação que eu creio não foi nada sábia, ¿no? Dilma viene a público a dizer, muito importante o que disse Lacalle, vamos ouvir e estar atentos a lo que demandam os movimentos sociais. Pero não dijo nada sobre a brutal repressão que sigue passando em todo o país. Nada, nenhuma palavra. Não se justificou, não dijo que foi exagerada, não dijo que vamos fazer uma investigação. Nada, simplesmente caiu. E isto ha caído mal para ela, ¿no? Então, bajou de aprovação nacional em 25 pontos percentuais, desde junho até agora. E nós outros que hemos passado 12 anos criticando as políticas econômicas de Lula e de Dilma, de repente nos miram como se, ao acusar Dilma e seu governo de políticas equivocadas, estamos ajudando a direita militar que quer que caiga Dilma e que se haga um golpe e por aí vai. Então, esta é uma contradição complicada que há que ter, reflexionar e ter sabedoria para descobrir os melhores caminhos. Bueno, voy a terminar porque nadie ha vuelto a oír mucho, además que es de un país lejano, así que... Mira. Vale, tira. Sí, bueno, yo pregunto una pregunta que le iba a hacer ahí al Jordi Estivill, tot dinant, que li va preguntar això, que tenen una secretaria general, van estar a punt de tindre un Ministeri d'Economia Social i Solidària, si això feia que al Brasil tuviesen l'economia social i solidària com una alternativa real al sistema, o bien és un buen pegote para arreglar determinados problemes que el capitalismo tiene, Fome Cero, no sé què. ¿Cuál de las dos vertientes o visiones de la economía social y solidaria crees tú que se está impregnando Brasil o imponiendo en Brasil? ¿Debo contestar a cada uno o juntamos tres, sí, por ejemplo? Juntamos. Porque ahí más gente puede hablar, ¿verdad? Si me lo queréis preguntar más. Sí, estas protestas de las que hablabas y nos dabas más detalles, que agradezco también mucho. ¿Tú crees que se trata de personas buscando más derechos para ellos mismos, o hay una real crítica colectiva detrás? Buena pregunta, sí, sí. Bueno. Joan. Al
final de tu exposición hablabas de empoderamiento. ¿Crees que hubiera sido posible sin un gobierno del PT los años de Lula y Dilma, que han permitido un empoderamiento real de las políticas sociales, que, bueno, con sus defectos, pero han tenido unos resultados más o menos tangibles, que se hubieran producido estas protestas, que han permitido, no sé, a mi entender, o por lo que yo, las referencias que tengo de gente que conozco en Brasil, un empoderamiento de capas de la sociedad que antes, o sea, sus derechos eran sistemáticamente violados, pero como no tenían ni siquiera conocimiento de que tenían esos derechos, pues no podían protestar, ¿no? O sea, es la pregunta, o sea, si ha ayudado, en cierta forma, digamos, un gobierno del PT en la última década, digamos, a ese empoderamiento social. Gracias. Bueno, buenísima pregunta. ¿Hay cinco? Puede ser. ¿Cinco? Carmen, está bien. Y después tú. A mí me gustaría saber el papel de las mujeres, sí, en estos movimientos. ¿Por qué? Por una parte, y por otra, el lugar que se da a todo el pensamiento de la economía feminista dentro de esta economía solidaria de la cual hablaba, es decir, el poner la vida de las personas en el centro y una redistribución totalmente distinta del cuidado y de la vida. Muy bien. Sí, yo quería preguntarte si no ves un peligro en esa horizontalidad que se da todo el movimiento en Brasil, de que de alguna forma se diluya, como se han diluido en el continente otras expresiones populares, como fue el que se vayan todos en Argentina, que fue un movimiento también muy masivo en la calle, que acabó después con la vuelta de la partidocracia tradicional, ¿no? Y podríamos hablar también del movimiento 15M aquí, es decir, que tuvo una potencia tremenda. Entonces, mi pregunta es, esa espontaneidad, esa cosa horizontal que en un momento determinado saca a miles y miles de personas en la calle, pero que después no tienen una continuidad en el tiempo y no se convierte en un sujeto político. ¿Sirve esa cuestión? Buenísimo, gracias. Voy a parar aquí para... Bueno, la pregunta es de Juan Luis. Vamos a oír los nombres. ¿Cómo te llamas? Mi nombre es Daniel. Daniel. Carmen. Señor Carmen. Y el tercero es tú. Juan. Y el protesta es... Mónica. Mónica. Gracias. Juan Luis, entonces pregunta sobre el tema del gobierno Lula, que abrió un espacio para la economía solidaria y tiene una secretaría en el Ministerio del Trabajo y el Empleo, donde se ubica Paul Singer, que varios aquí conocen. ¿Qué naturaleza tiene la política de economía solidaria a partir del gobierno? Y es una buena pregunta, compleja, sin una respuesta clara y neta, porque los compañeros que ocupan actualmente este puesto en la Secretaría eran compañeros del movimiento hasta que Lula ganó la elección. Y es decir, ellos tenían la misma perspectiva que nosotros, que nos volvimos el Fórum Brasileño de Economía Solidaria en 2003. Ya estábamos, ustedes nos vían ahí y nos colaboramos cuantas veces en los foros sociales mundiales, en los eventos de economía solidaria, ¿verdad? Hasta que en 2002, fin del año, no, 2003, comienzo del año, Lula ya elegido, y justo después del fórum de 2003, hicimos los brasileños un equipo y fuimos a negociar con Lula y con una delegada de él, que es una economista muy buena,
a criação de um espaço, planteamos uma secretaria especial ligada à presidência, que tivesse um papel mais amplo que estar metido em um ministério, verdade? E alguns de nós outros não queriam um ministério de economia solidária. E aí se criou um debate conceptual interessante, que era: o que é a economia solidária para nós outros? É um ministério? É um setor da economia a mais do que já são os outros setores? Ou é o câmbio de toda a economia? Se é de toda a economia, não podemos aceitar de ser um ministério. Se nos ponem, por exemplo, como secretaria do Ministério de Planificação e Desenvolvimento, perfeito, aí está um bom sítio. Vamos a colaborar em uma visão sistêmica de uma economia que vá cambiar-se de opressiva e explotadora em solidária e cooperativa. Menos que isto não nos sirve, verdade? Mientras que os sindicalistas, sim, allá, tinham uma visão mais estreita, não? E durante anos resistiram à economia solidária, não é? Com o argumento de que quando o obreiro se vuelve empresário, dueños de empresas em cooperativas se vuelven burgueses, proprietários do capital, e portanto não queremos, queremos seguir assalariados. Caralho! Então, vocês estão de lado do capital. Qual é a alternativa para uma economia socialista e não estadista? Verdade? Porque socialismo igual a estadismo não é socialismo. A sociedade é o sujeito do socialismo. E nunca hemos visto uma sociedade sujeito de um socialismo no mundo, porque todas manteniam a economia centralizada no Estado. E, al final, as comunas, começando com Rússia, em 1917 até o tempo de que morreu Lenin, tampouco tiveram um papel de conformar uma nova economia para a Rússia, né? Então, estamos agora frente a um debate muito importante que queremos com a economia solidária dentro do governo. E o que prevaleceu foi a visão sindical de que é um caminho interessante para compensar o paro, para emprestar e ocupar gentes de que estão marginadas ou que fazem trabalhos pequenos de supervivência cotidiana, verdade? Artesanato, alimentação, vestuário, roupas e pouca coisa mais que isso. Então, Paul Singer, que é um companheiro economista, tem livros sobre socialismo e livros sobre economia solidária, ela trabalhado com um eixo. O eixo é a autogestão. E isso é bom, porque com a autogestão se discute o tema da propriedade dos bens e recursos produtivos. É dizer, a economia solidária é o fim da economia privatista dos bens produtivos. E ela, outra coisa importante, que ela dá direito à propriedade não por el capital, senão por el trabalho. Os que trabalham aqui têm direito a ser dueños, coproprietários. Ou proprietário, se é um artista com seu instrumento, ou um pintor com seus instrumentos, ou um sapateiro, verdade? Mas, claro, que os coletivos buscam compartilhar a propriedade. E por aí caminhou o trabalho da secretaria, estimulando a difusão do cooperativismo e fazendo alguns cambios em la legislação, que foram importantes, e estimulando a produção por os fóruns locais
de projetos de lei de economia solidária em los 27 estados, solo unos 5 o 6 tienen hasta ahora, y en las municipalidades, que son 5.000, no sé cuántos, 560, no sé cuántas municipalidades, lo que da un formato jurídico a la economía solidaria, ofrece un espacio de intercambio entre los empreendedores de la economía solidaria y los gobiernos en todos los niveles, y permite que los emprendimientos de economía solidaria puedan suplir las demandas públicas de esos gobiernos, como la comida, la merienda escolar, como se traduce, merienda escolar, en el caso de la ley nacional que Dilma aprobó. Entonces, ahí está, Manu. Estamos bajo una contradicción y una paradoja difícil de resolver. Pero hay que seguir la lucha, y yo no veo otra salida, ¿no? Porque ha sido un avance, pero con contradicciones, tener un sector de gobierno apoyando a la economía solidaria. Mucha división en la gente por la plata. Cuando hay plata comienzan las peleas y ahí se olvida la solidaridad. Es complicado, pero es uno de los retos que tenemos. Las protestas individuales o sociales, la pregunta de Mónica, es hay de todo ahí en ese movimiento. El hecho de que es espontáneo, o ha sido hasta julio, hace que las protestas tengan un carácter aparentemente o individual o corporativo, ¿no? Grupos, estudiantes, por ejemplo, con el tema del pase libre, parece corporativo. Sin embargo, ellos hablaron también, incluso en debates públicos, de pase libre para todos, sobre todo trabajadores, no solo estudiantes. Y esto ya aparece entonces el cálculo: 6 millones de reales son necesarios para el pase libre. ¿De dónde va a salir esto?, pregunta el alcalde de São Paulo y el ministro de Hacienda y bla. Y ahí venimos con los números, ¿no?, que están aquí en el final de mi cuaderno. Podría yo mostrar, si tuviéramos un gráfico. Este aquí representa los gastos del presupuesto de la Unión en 2012, 100% de ellos, 4.3 para la salud, 2.9 educación, 0.01 para las viviendas y 22% para las pensiones, que son algo como 25 millones de pensionistas en Brasil, más las familias que dependen de ellos. Y 45% fue para 20 mil banqueros acreedores de la deuda. 45% de los gastos del gobierno federal. Entonces, ¿dónde está la plata? Está ahí con los banqueros. Vamos a hacer auditoría de esa deuda. Vamos a definir cuál es la deuda a pagar y cuál es la deuda injusta, ilegal, odiosa de la dictadura. La deuda ilegal, que hicimos ya una auditoría no oficial y calculamos en 160 mil millones de dólares lo que podía cortarse de la deuda hace 5 años, esa auditoría. Entonces, hay plata. El problema es que no está en las buenas manos. Entonces, la gente va a la calle y aprende esto con afiches. Salimos con los afiches mostrando y pidiendo. Pero hay también grupos como los sindicatos que al final decidieron entrar, los jóvenes del PT que al final lograron salir en la calle con banderas del PT también, mostrando que no están contentos con el gobierno federal y tal.
Lo que puede pasar a partir de esto es difícil decir. Y ahí entra la pregunta de Daniel. Yo voy a volver al tema de las mujeres ahorita y de empoderamiento. Porque Daniel pregunta sobre la durabilidad del movimiento, el riesgo de que caiga en el vacío. Yo creo que es posible que sí, que caiga en el vacío. Que la gente se desmovilice después de mucha represión, después de mucha presión sin resultados, porque mientras que tenemos este Congreso, es casi imposible pasar una reforma política anticorrupción, ¿verdad? Ellos se han elegido con la corrupción, con la política que favorece la corrupción. No quieren cambiar esto. ¿No? Y allá no hay esa tradición de decir al tipo 100.000 cartas diciendo ya no te vamos a elegir si no apruebas el plebiscito para la reforma política. No tenemos esa tradición. Entonces nos falta algo. Sin embargo, yo creo que lo que está pasando en las calles va a marcar la memoria de la población del país. Yo creo que aunque salgan de las calles, van a volver a ellas cuando haya un nuevo pretexto. No sé cuál puede ser. Puede ser la Copa, puede ser las Olimpiadas, puede ser una crisis financiera global que seguro va a venir, no sabemos cuándo, y que será peor que la de 2008, porque antes teníamos los fondos públicos para salvar el sector privado especulador. Y ahora no tenemos. ¿Dónde está la plata? Con ellos, con los propietarios privados de los bancos de inversión y otros, los mismos que crearon la crisis de 2008. No está con los gobiernos. ¿Qué pasa? Es una locura lo que pasa. Y esto no va a durar. Hicieron algún cancelamiento de refugios, paraísos fiscales, no, siguen funcionando igual. Son negaciones masivas de millones y miles de millones de euros y dólares y reales. Todo esto que era el pilar de una finanza insustentable no va a aguantar. Entonces, ahí cuando haya cualquier señal de crisis nacional o global, la gente ya tiene en la sangre, en los ADN, ya tiene la memoria de cómo luchar. Y la lucha, yo creo, ha sido pacífica. Yo me gustaría mucho que siguiera pacífica. Pero ¿quién determina si es pacífico o no? Es la burguesía, son los dueños del poder, son los dueños del Estado, de las armas. Son ellos los que definen si es violento o no. Lo que defendemos es el derecho a resistir, el derecho a defender la vida, y esto por cualquier medio que sea, ¿verdad? Entonces no sé qué va a pasar, pero estos son los prolegómenos. Empoderamiento ya está tarde, ¿o no? ¿Sí? ¿Claro? No, no. Entonces, el PT ayudó a empoderar a la gente. Bueno, la intención al principio era esta. Incluso nosotros, de Economía Solidaria, planteamos a Lula que el Hambre Cero, este programa tan importante de los primeros años, sacara a la gente de la miseria y la Economía Solidaria los reinsería en la economía, no como empleados, asalariados, sino como cooperativas, asociaciones de autogestión, para que la gente se volviera directamente actores económicos y políticos de Brasil. Pero, mala suerte, no aguantó. Uno de los compañeros nuestros, Euclides Mansi, estuvo ahí como asesor, trató de construir un proyecto en esta perspectiva, conectando el tema que hoy es tan importante de la economía, conversión de la economía en solidaria con el tema de desarrollo local autogestionario.
não, tomando o território como unidade. E se criavam consades, concercos descentralizados de desenvolvimento local, pelo não se viu. E há pouco hicimos uma avaliação de algumas das experiências de cooperativismo rural neste programa, e eram pobríssimos, né? Eram malos, quase todos, se tinham alguns resultados econômicos já era muito, porque em termos de câmbio de valores, de atitudes e uso de indicadores de solidariedade, de sustentabilidade ecológica, não, nada. Então, tivemos que fazer um curso para 150 e pico agentes para apresentar-lhes uma metodologia que pudesse ajudar-lhes a planear seus negócios de forma solidária, as cadenas produtivas solidárias, que já ampliam o horizonte do micro, e as redes de colaboração solidária, verdade? Com uma metodologia informatizada e tudo, e agora estamos a caminho de construir mais. Eu creio que a LPT desaproveitou a oportunidade, porque o que Lula tinha como autoridade moral e apoio popular para mobilizar a população para os campos, perdeu, se aliou ao grande capital desde antes das eleições. Quando foi a Washington, depois de haver vencido a segunda volta, foi a Washington e nombrou allá o presidente do Banco Central, um brasileiro que era presidente de um banco acreedor americano globalizado, Boston, Bank Boston. Esse tipo, Henrique Meirelles, passou 8 anos como presidente do Banco Central. Isso já foi a marca de que seria um governo mais para os banqueiros que para o povo. Desperdiçou a oportunidade de mobilizar a gente para cambios mais profundos. Aunque foram início somente, era com participação, e isto não passou. Então, não há PT. Há outro partido que não é o PT, que estava aí para isto. Por isso eu saí em 2005. E o tema das mulheres é um tema presente todo o tempo para muitos de nós. O Pax, por exemplo, trabalha esse tema, tem publicações sobre economia feminista e participou da Marcha Mundial das Mulheres e participa dos grupos e das comissões feministas que estão trabalhando a nível local e trabalham nas alternativas propostas que incluem as mulheres como sujeito não só importante, sino principal de uma outra economia. Por número, por estar atuando em um setor clave que é a produção de seres humanos, a maior parte delas mulheres são madres, a maior parte são educadoras e também maestras em escolas. E elas têm uma influência capital, não, em construir novos ou viejos sujeitos da sociedade que vem. Então, além disso, os movimentos de economia solidária têm uma participação muito grande de mulheres. Dou um exemplo, estamos agora criando a rede estadual de fundos solidários em Rio, e são atualmente 29 fundos solidários, 28 têm dominância de mulheres, 28. Então, há uma presença forte. Sin embargo, además, as mulheres han ocupado um espaço novo também no sistema. Então, há presidenta em Brasil, há mulheres em Congresso, em las assembleias estaduais e locais, há algumas alcaldes também, pero são minoritárias todavía. E muitas lograram chegar a ser elegidas
a partir de um comportamento muito masculino, rogando ao juego patriarcal dominante. Então, trabalhamos a ideia de que o cambio hacia os valores femininos tem que dar-se em los hombres e em las mujeres também, ¿verdad? E aí entra todo o trabalho de formação que hacemos, PACS, com grupos de mulheres pobres que saem de la casa e de repente, passado o curso, são militantes do movimento de seus bairros e tudo isso, ¿no? Sempre com a perspectiva economia feminina, economia feminista como curso solo com mulheres e promovendo uma consciência de los valores e não somente de los direitos sociais. Estão todas as perguntas já? Sim. Alguma pergunta mais? E se nos pregunta. Sí, ¿qué opina de la renta básica, el movimiento de la renta básica por el cual cualquier persona, por el hecho de ser persona, tiene que percibir una renta y a partir de ahí, si quiere aumentarla, pues puede trabajar en cualquier otra cosa, pero simplemente por el hecho de ser persona ya recibe tiene el derecho de comer? Tú sabes que aquí hay un sí, tipo claro, de... yo sé la de acá y la de Brasil también, y yo... a ver. A ver si hay más. ¿Alguna pregunta más? Y si no, ya cerramos el turno de preguntas y el acto. Pues, tira. Vale. Entonces, yo creo y he estado incluso incluyendo en propuestas y cartas y de presión sobre el gobierno el tema de la renta básica, porque yo creo que es muy importante. Qual é a base para defender essa política? É a ideia de que toda a riqueza que se produz em um país é produzida por el trabalho social. Sin embargo, os benefícios generados por la riqueza são concentrados em el sistema del capital, porque eles são dueños de la propiedad del capital e de los resultados del trabajo creativo, productivo de la gente. Entonces, nada más justo que tomar una parte de los resultados del trabajo social y redistribuir. Si la economía organizada como está es incapaz de distribuir por ella misma los beneficios del trabajo social, que seja por uma política pública. E isso vale para qualquer país onde há desigualdades em los campos de la propriedade, de la renta e de la riqueza. E claro que estas três generam outras desigualdades. ¿No? Por exemplo, os efeitos do desastre ambiental são sempre piores em los espaços de poblaciones pobres. ¿No? Las habitaciones más pobres son más baratas, son las peores. El saneamiento, como se dice, el trabajo de las obras de agua, de esgotos y todo. Saneamiento. Todo esto beneficia mucho más poblaciones mejores. Entonces, la renta básica aparece como una forma de sacarse del bolso total de lo que foi produzido en el país, que já é uma fracção de lo que de hecho é produzido, e redistribuir isto igualmente por toda a sociedade. Eu defendo que este é um caminho de reforma que diminui o sofrimento de los mais carentes. Não é uma solução definitiva, porque é reformista. Pero mientras que estamos nesse sistema, há que melhorar a vida da gente. Ah, não, pero, bueno, encontramos alguns companheiros que dizem: quanto pior, melhor, porque mais a gente vai revoltar-se. Se assim fuera, o noreste de Brasil já havia feito sua revolução há décadas, há séculos.
Entonces yo creo que no, que hay que mejorar la educación, la conciencia, la organización de la gente, y es con esto. Incluso un punto muy interesante, ¿no? Es que sin renta básica, pero con hambre cero, Bolsa Familia, se sacaron millones de la miseria y la gente llenó las calles. Por esto hay esta sorpresa. ¿Cómo? Si el Brasil andaba tan bien. Pero claro, la gente ganó más conciencia y ahora sabe protestar y decir no bastó mejorar de una comida a tres comidas, queremos más. Somos seres humanos, queremos pan y belleza. ¿Verdad? Bona nit, i que voleu comprar un llibre dels dos que tenim publicacions per aquí davant.